qual? Não é Papai daqui? O Lagum, viemos visitar a árvore da lagoa aqui do Rio de Janeiro. A árvore da lagoa, que agora tá aqui no Lagum. Olha lá a árvore da lagoa, mostra pro pessoal. Que isso? Quase do tamanho de vocês? Uhum. Então vamos lá? Uhum, mas antes, se inscreve no canal, deixa o like e bora lá comigo. Então vamos lá? Deve estar escrito, será? Vamos lá, Valentina. Vamos ali nos outros presentes ali, ver outras coisas legais. 50, será? Esse aqui tu me dá lá. Aqui, ó, aqui, ó. Vamos ver a árvore aqui. Para aqui, vocês aí. Opa, perdão. Vamos, mãe. Fala, pessoal, o que tem aqui, ó? Várias coisinhas de artesanato. Tem várias coisinhas de artesanato. Vamos andando pra a mamãe mostrar. É o quê? De crochê. Crochê. Olha lá. Os bonequinhos. Que fofo. Vamos lá ver. Aqui, ó. Outro de crochê também. Olha os brincadinhos. Valentina, lá é o Papai Noel, ó. Vem aqui pra gente mostrar o Papai Noel, pessoal. Olha lá, aqui do lado, só pra mostrar. Olha lá. Ao redor, dentro e fora da casa, temos grandes caixas de presentes e grandes bolas de Natal. Filha, quem é aquele ali? Ele veio tirar foto. A casinha dele é bem grandona aqui, hein? Olha quanto a casa dele é grande, filha. Ele tem um presente enorme aqui. Que será que tem esse presente? Aqui, ó. TV de água, filha. O lixo aí, meu lindo. Não, parede. Cadê o olho que ele faz? Ele tá vindo lá atrás. Atrás de Heloísa. Vira, Heloísa. Vira pra bater na grade, Heloísa.
Isso! Ai, Valentina, muito não! Vai bater no muro! Calma, menina! Não vira muito volante, não, vai bater! Devagar, Heloísa, devagar! Ai, meu Deus do céu! Você da porra tá bom, hein? Tá mesmo. Vai bater no cone aí, vai bater no cone, Heloísa! Vira, Heloísa! Caramba, Heloísa! Essa coca aqui é mais barata que a outra lá. É. Depois eles comem. É por aqui? Não sei. Não, aqui tá fechada, grátis. Passa aqui? Ai, meu Deus! Não sei pra onde que é, né? Para onde? Ô, Mamatei! É pior que nem um polvinho lá, ó. O povo lá. Eu tô fingindo que eu tô dirigindo. Aqui é, eu não tô nem pedalando, mamãe. Só de boa. Oh, mato. Heloísa, vira, Heloísa. Heloísa, não, pra aí não, Heloísa. Pra aí não, Heloísa. Vira pro mato, não, Heloísa. Thank you.
Agarra a vovó. Olha pra cá.
Ó, veio até aqui agora na gente um pouquinho a maresia. Imagine lá que o vento tá mais pra lá.